Eu tô suave, tranquilão. Eu tô dando aquele 5 seguidos. Eu duvido. Você vai ver, olha que eu quero ver. Calma. Eu sabia que você ia conseguir. Eu tava conseguindo agora, amigo. Deixa eu tentar de novo. Aí, viu? Eu? O que você falou comigo? Você viu? Eu vi você cair, ele levantou. Nossa! Dá um backflip! Você dá um backflip? Um backflip você não dá, não, né? Você quer que eu dou backflip? Quero! É? Você sabe dar modal porque tá na cama elástica. Eu tô no chão. Ah, mas você só deu modal porque você não tem dó no chão. Você sabe? Ele sente sentimentos também. Ele é tão jovem. Esse chão homofóbico de hoje em dia. Você não pode perder, mano. Tem que gravar direitinho. Demorou. Passa até demais. Você quer que me mostre esse defensor sair lá de cima, perder tempo, vir aqui pra fazer isso? Vai. Ó. Cadê? Calma. Agora foi. Agora isso aí, tá certinho, tá? Certinho. Cansei. É difícil ser um flipper. Então, eu acho que foi pior do que a gente imaginou, mano.